Tá aí, galera. Saiu o primeiro. Pevinha no camarãozinho Snook. Com o jig de 10 e o snapzinho de Mambituba. Encontra tudo isso nas três lojas: Boutique Pesca, Serra e Mar, a loja Pra Pesca e Universo Fishing. Vamos fazer a soltura do camarada aqui. Calma, calma. Calma. Aí galera, 90% desse peixe vai pro Michel. Aí Michel, faz um beleza pra galera aí. Vamos lá galera, pescaria do Rio Itapucu é Michel aqui, hein. Precisando de uma travessia de barco, só entrar em contato com esse cara aqui, ó. Gente boa. Pode vir, tô à disposição todo mundo aí galera. Deixa o teu contato pro pessoal aí, Michel. Tá legal, depois vamos botar no fim do vídeo aí o 99157-5938. É isso aí, belezinha. Valeu. Show de bola. Tá aí galera, Michel acabou de engatar um pevão bonito ali. Vamos ver a máquina. Quer ajuda aí, Michel? Ah, segura pra mim. Não, vai dar, vai dar, vai dar. Aí, ó. A máquina. Um jumpinzinho. Bonito peixe, hein? Aí, galera. Aí. Tentei o camarão, não deu nada. Partimos pro jumpinzinho. Primeira jogada, já engatamos ele. Aí. Vou botar o bichinho pra água agora. Esse é o Michel.
bem engatada na canivete. Essa aqui tá menos bagunçado lá. Foi pra vida! É isso aí! Bora, vamos tomar. Valeu, gurizada! Vamos ver se sai outro. Tá aí, galera! Equipamento de hoje, um jiguezinho de 15. Camarãozinho claro, com bastante glitter, snapzinho mambituba. Vamos ver o que vai dar. E aí, galera, o camarada acabou de pegar um robalão bonito aqui, ó. Tá na pedra, vamos ver o que vai dar aqui. Aí, ó. Bonito, bonito peixe. Vou lá embaixo.